Vamos venir de otro programa, Carlos. Espera como si manda para tremendísimo. O weekend dame. Ese más que no se ve un programa muy interesante, trove pavo. Que me invito a aconsejar vago drinks, que sinta tranquilo y relax. Pues o Carlos se ve sumamente interesante un día más a ver trove pavo. Jesus se ve, o Carlos. Western Tire, na Emancipasi Boulevard, especializada em line venta de todo tipo de brake pads. Nossa line bo auto à la perfeição, que equipo na de mais moderno que tem. Agora nossa trecha todo tipo de rim, bo rima dobla of quibra, Western Tire ta trecha pa bo de record time. Western Tire, Emancipasi Boulevard 27, 737-2597, tá na número de telefone. Antelian Radiator na San Domingo Weg 8. Bo auto ta quenta, costa virando red hot. Na Antelian Radiator bo mestertá. Aqui nos atra radiator pa tur tipo de veículo. The New Radiator na Santa Rosa Weg 212. Também de diferente tipo de radiator e também diferente acessório pa bo auto. Maneira luz, alternator, compressor e opi mais. Antelian Radiator, custo nome telefone 868-6555 of The New Radiator. Custo nome telefone 736-7071. Shell Helix talaga bu sinti kubo ta kuryendo e auto di mas miho riba kayo. RPM Shop, mande bu subigo si weh. Tin tur tipo di scooter e motorcycle e Raptor marca Yamaha. RPM tin su service shop e nan tin tur pieza na store. E scooter 50, ideal pe studiante bo di 18 ain. RPM Shop tin cospa turene, pe chiquitin for di 5 ain vai arriba. Anto pe stanco gusta forza brutu e che move riba 4 wheel, RPM tin e Raptor 700 Special Edition. RPM Shop, na go si weh. Wow, for di 75 florin? Pensioen pagabel? Naturalmente na Fatem, abo mesting e saque dembo manga. Especialista nan di Fatem te para klapa yo dabo, ku un arreglo di pensioen na midi. Yama awe mespong sita. Yama 3-7-7-1-7-7. Fatem. Live. Garros. Bom, menino, meu programa Garros. Um tópico muito interessante que nós vamos papel frigir agora aqui, tá seguro. Nós temos Elsa Ignacio de Fatem e também contamos um tique sobre a coisa sim importante que o Mr. Tim, qual está o seguro. Senhora Elsa, welcome. Danke, danke do meu programa. Ok, me também sigo um par de perguntas. Ok. Me te querer televidente na luta, lo vai, me te querer. Ai, e pergunta na que é interessante, pois fora ali sonar com o Tim, of que está na caminha para comprar um auto. Vamos começar com o que é a obrigação de um estirador, hora que tenho que comprar seu auto. Hora que compra seu auto, lá nós pensamos assim. Ok. Na primeiro lugar, ele vai escolher seu auto, ele vai ver que auto é que. Na de dois lugares, eu tenho que ir ao banco, eu tenho que ir ao regime, o papel em cima via banco, eu tenho que comprar ele. Ora, eu acabo com o banco te avisava, vou mester segurar o auto. Se eu não segurar o auto não pode sair da agência, o banco tampouco não te acordar, e sem que ele vai fiar. Que men, bota passa fata melhor aí, bota tomar bo prima, então ora botim bo nós temos a versicrens bebês em argon de seguro, que sei, bota vai bo agência de auto, ora bo entrega e sei, nanta do nabo bo auto, sim jebo não põe em auto. Ok, ok, great. Agora, é prima, na nós visa, mas comprei auto, tu custa ok, nós se bampar um rato over de, é prima que botim o paga, tur luna of. Que possibilidade na nossa piscina tem para o pago de um seguro cerca de você? Ok, naturalmente, quando eu compro um auto, vou trabalhar tranquilo com o auto, porque você sai auto e está de bom. Para um auto novo,
banco te exigí que nos tenemos antes, nos estaba teniendo all risk, pero ahora que nos tenemos casco plus VA. Casco significa el casco de un auto, ese es el botín que segura. Ahora vos segura ese, de mes ahora va en fianza, por al gente que está en fianza, sé que nos, no está haya, es un luna para no pagar, es por mi año. Que me ni bote vai paga e just dos luna full, pero bote vai ganhar um luna gratis que nós. A parte de esse dor que tem auto novo, antes bote vai ganhar que tava tem outra maneira de conta no claim. Pero agora que ela cambia, se que nós também bote ganhar dos trade, porque nós temos a maneira trapi, dos trade extra que bote ganhar para o seguro euro. E que me bote ganhar é 11-12 de maand, então, plus botanha dois trades extra para por se botem tiki no claim, se não um exemplo, se botem 40 no claim, que dois trades botem 50% no claim. Ah, ok. Agora, cobertura de bo auto, quanto maneira tem para segurar o auto? Bom, tem três maneiras de segurar o auto. Botanha é para o meu VA, esse está obrigatório do delay. Esse é tour, gente que tem auto, riba nossa isla, mestre te segura contra o VA. Casco, para o governo, não é importante. Importante é o VA que você segura, essa é a responsabilidade contra a terceira parte, esse é o mestre que tem, para se você fazer dano na outro, ou você tem riba carretera, ou você tem tráfico, você fazer dano na outro, você segura que cobre a hora aí, e dano que você fazer na outra. E não te cobre o auto mesmo, e te cobre o dano que você fazer, esse é o VA. A parte de SI, você tem EWA Plus, e Plus também sabe que tem algo extra. Você pode segurar contra o EWA, mas você pode segurar também, se você não joyride o auto, ou não quebra a ventana, não para dentro, para a horta, ou um para, você tem uma brug, um parabola, ou um truque de cor com piedra, dá o bicho que é preciso, mas é importante. Okay. Então também, se não por queima o auto. Ou você okay. Mestre estuda uma coisa queima para dentro, queima o auto, explosão de bo auto, esse aí não está caindo de VA Plus. E casco mesmo não está segura. Está segura custa que está bem imprevisto. Ok. Então, eu botei o casco plus VA também, esse aí está em all risk, que botei o casco plus VA segura. Ok. Então, o plus está dentro do casco também, mesmo assim, caiu. Ok. Maneira, vamos ver, mira, como são interessantes. Diz o saber com mais sobre seguro com a senhora Elsa Forifato. Hot Wheels Tire Center, Camino Electrician 28. Ta service auto balanza, scan, dry disc y open más. Hot Wheels te importa y vende todo tipo de tire marca Bridgestone y Firestone. Hot Wheels Auto Parts Santa Rosa, pega con paseata y todo tipo de pieza para tu marca de auto. También te vende batería marca Excite. Hot Wheels Tire Center y Hot Wheels Auto Parts. Con el número de teléfono 747-1260. Com menos que 30 segundos não por quebra e horta o auto. Alarma só não te ajuda mais. Evite dolor de cabeça aqui com o Best Way Track. Nossa central está monitor e localizar o auto via GPS tracking. Com o GISPRI no conopo, nós está pagando o auto, onde que está e manda assistência. Segura o auto ao mês. Escolha entre nosso paquete na Bronze, Silver e Gold, começando por R$3,25. Para mais informação, llama ou visita nosso website. Os West Car Wash, Rui Santos 650. Na Os West Car Wash, vamos setar se você quer auto limpo e lavar. Diz drobo auto, ou sinta tranquilo, pode dar bebê algo. Tantem com o profissional de Os West Car Wash, está dando auto um ruim. Os West Car Wash, com seu truco, está lavando auto, tem caminho a botar, seja na casa, ou até na trabalho. Os West Car Wash, na Rui Santos 650. Com seu número de telefone, 738-9427 ou 690-6916. Uau! Por de 75 florim? Pensão pagável? Naturalmente, na FATM, há um mês tem esse aqui tempo mang. Especialista na de FATM te para clapa e o dabo, com um arreglo de pensão na midi. Llama ao mês com cita. Llama 327-7177. FATM. Live. Garros! Bom, mini back de Garros. Nós estamos falando com o senhor Ignacio. Sobre seguro, senhor Ignacio, minha massa de fato. Então, é bom para você toda a informação que você está donando agora aqui para o seguro de auto. Senhora Elsa,
conta para antes y conta ahora, okay. Seguro. Antes, manera para sacaba, botaba ta haña con no claim por llegar a 50%. Ahora voy a llegar a 50% con no claim y promé accidente como ocasiona, nante quita 30% mes hora. Que me va queda con 20, con atrobe botigo cana 3 ai largo sin dar auto, para voy a llegar a 50 atrobe, anto eta para te 50. Pero a un día de concurrencia, bota haña con nosta va a te 60%. Pero okay. Eta interamente un otro sistema, eta mane un trapi. Boto com isso a 30, com 10 ou com 20, cada ano é subi pouco, até botar chegar a 60. Pero porta botar em 20 anos, com bono a dar auto, botar para nem 60. Ora na quita 3, porta para cair ainda de 60. Ora na vai seguir quita, bota para 55, 50. Que é está mais flexível, está mais melhor para o cliente. So, antes botar para a roupa em mesa hora, pero agora que bono está perto da roupa. Okay, que é está roupa bom para o cliente na também. Ok, great. Agora nós temos um tópico roupa delicado. Ora bota llena o formulário, tem gente que nota llena toda a informação de maneira associada com a maneira mais certa. Quando nós temos um ticket de parte, de conta roupa importante, para você llenar tu coisa corretamente ou para você llenar a sua aplicação. Okay. Normalmente, você tem 199. Ou um acidente passa, basta você chamar 199, não tem acidente, não tem acidente. Ou por botar aí um cliente está vindo, está pensando que segurar seu auto novo, nunca é não dar auto. Ora vi resultado com nós vai back e Henry aí é na que nunca andal para ele dar dois viagens dengue anha para me afe anha dengue anha e que ele vai segurar. Então era ter um tique difícil para o underwrite para sobre para ora uma aplicação drenta botico underwrite e aplicação para back se a aplicação está limpa como para tu mele mesora. Pero a veces a gente nanta que era sin duda informação correta ou na nota papel que nos visa é verdade. Anterior de vir resultado em verdade estava a ter um dano. Mas que nota estava a ter falta, pero si notificamos que algo sabe está a ter totalmente auto tal e tal dia mi nota tem falta, pero mano te. Anterior é underwriting também mais fácil também para nos aceitar de nosso portfólio. Ah não, é bom. Já você lhena o papel corretamente. Arreglo de New Ward, se que fato, conhecida. Ok, arreglo de guarda. Antes, quando nós estamos bem com antes, botar para ter um auto, botar segurar, botar perder, mas agora tanto por cento, tanto por cento fez de auto. Hoje em dia, agora você era um all risk, botar ganha, nós estamos começando com guarda 1, guarda 2, depois ele vira ter guarda 3. O que que significa? Se botar guarda 1, é para mim, aí tem, é para mim, aí tem 365 dias. Se você dá o auto, botar em falta, bota ganha um auto novo. Ok. É dizer, se um auto custa 40 mil, tem ganha, e se anda em novo, bem, isso custa 41 mil, bota ganha em guarda que tem momento. Ok. Pero nós por volta também, o auto estava tá 40, ela vem 39 mil. Ok. Em guarda, bota ganha 39. Depois nós fazemos ele 2 anos, 2 anos, dentro de 2 anos, se bota escada, vrei, se vai dar total loss. No momento, nós temos um auto novo, New Ward a trove, que men é New Ward é mesmo um auto, pero é valor novo. Agora nós vai 3 anos, que men bota tuma para 3 anos. Se um custo se passa para auto, tem 3 anos nem 336 luna, bota por bem um auto novo basta, não declare total loss. Okay. Se é total loss, bota aí um auto novo. E não te mais surpa, está mais com 125%. Okay. Que men se está 125, nós está com um colega guarda para pero botin e marcha para bo pocana de guard bo auto mesmo cos nós to pagava na guarda e ora aí. Ok. A wol joyriding, então cos que tu passa tur dia, tur hora com fatam ta handle cos aí. Ok, joyriding, maneira volanta, miro bo auto no tipo so te seita so sede. Botin ku meldo mesora na polis. Ok. La garantra um processo verbal, bin ku ne fatam, nós ta yena, escar formulir pabo. Então, nós precisamos de uma polícia que inscrever com 30 dias, nós estamos dando para lograr localizar o auto. E se o auto está todo loss, nós temos que pagar ele. Mas se o auto não está todo loss, dentro de 30 dias, se temos direito, nós estamos direito. Mas nem 30 dias passa, nós temos que ir para a polícia para tomar um processo verbal de novo. Caminha para avisar que o auto que não vai ser ganhado em 30 dias. E eu vou fazer com ele, antes de fazer com ele, e vai offer para pagar o auto novo. Entendi. Que men, bom mês atende, suficiente motivo para você segurar o auto na fata. Amanhã,
outro manhã, dia vou tomar o auto novo, já vou usar, fato. Jesus está bem, com mais de Garros. Garros. Alô? O que é passado? Vai cair de um buraco com o burim? Ando a quebra. Ando a quebra que é assim. Não tem mais que comprar novo mais. Vai, me te explicava. É assunto aí, a passa para a história. Vou cair num buraco, rim quebra, vou ter que colocar minha turbo 7 rim, ou mando bestelar um novo, vou me sentar aqui, na West Tires. O que eu faço? Tanto a direita e rim com a quebra. Se ela escura ou ela cap, whatever, é a hora de direita. Não se vai mostrar, vou banco nós. Saludo! Da nossa trova no Western Tire, a nossa nota papel de tire, a nossa papel de rim. Tem a casa que nós temos um problema com o rim, a gripe nos isla agora aqui, o rim não gosta de quebra, sendo da esquerda, a da parte na dos, é casa que nós temos com solução para isso aí, nós temos com uma machine especial para resolver o problema de boca botim com o rim. É casa que na maneira, por exemplo, nós temos um rim com a esquerda. Como chama de rechan de rim, ele esquerda que nana, não está aí nele. Até ele arranha um slata, porque menos tem mandei esse lugar. Está aí nele, o rim está nesse lugar, não está aí nele, tem esquerda. O rim é alumínio, que eu tenho um laço especial para alumínio. Se você tem ele dentro da esquerda, dreia, ou aquele queda estreito, uma chimista dreia, do nosso afwerking na sua rádio, precisa maneira de você estar. O toque final, depois você quita ele, você põe uma machine de balança, você tem uma machine de balança também, você dreia especial para você estar seguro que o rim é 100% bom. Agora você põe um meter, você vai medir, ou quando dobrar, ou quanto mais você tem que dreia o rim. Para mandar o back seu lugar. Pode medir preciso, preciso. Pode medir com. É falta um tique. Afinal, ele vai demais. Então, pode mandar preciso nesse lugar. Chega no processo de hiena. Então, a hiena e o rim caminha esquerda, com o laço de duas bandas, para nós ganhar preciso, preciso, então, a rafinha e o rim assim, superior. Claro que é nele, não, que nós vamos escurecer para ele, para ele se separar. Qualquer outro mano também comecei a nele, volvei a nele um pouco mais, escurecer para ele, se separar. Depois vamos entrar aqui, para sacar e randar, maneira que o rim está descendo. É um processo um pouco difícil, mas é baixo. Nós temos um machine especial, para um trador especial também, que é trabalho de ser bom, seguro. Agora, o problema é que não tem que rim seguro, mas que tem esquerda ou buraco. Não tem problema com o rim seguro, mas passa no Western Tire, o problema de resolver seguro, seguro. Na final de todo o processo que nós passamos anteriormente, eu vou garantir sabe, que eu tenho que entregar o rim. Vou ter que ir aqui, um toque, servo, servo. Tyson, obrigado pela explicação. Bom? Senhora, meneer, juffrouw, gaio, borim, akibra, aqui na Western Tires, vamos dizer. Tá aqui na Podreche, Pabo. Mas nem me avisava hoje, não tem que bestellen, rim novo mais. Então, vou dizer, Pabo,
Bueno, sa mes que la quibra. Chiso se back, más de garros. Garros. Western Tire, na Emancipasi Boulevard, ta specializada in line venta di tutto tipo di brake pads. Nosta line bo auto alla perfection, che equipo na di mas moderno putin. Award nosta treccia tutto tipo di rim. Bo rima dobla of kibra, Western Tire ta treccia pabo den record time. Western Tire, Emancipasi Boulevard 27, 737-2597, ta na numero di telefono. Katis NV, Scott Hathaway West, 349. Orgulloso importador de Coipaga Candela marca Zavala, tur tamaño y tur tipo. E modela especialmente para poner de bo auto, Katis tiene. Y ahora Katis está especializada en venta de diferentes cables. Cable para speed, cable para power window, tur tipo de cable para bo auto, Katis tiene. Katis NV, Scott Hathaway West, 349, con su número de teléfono 868-3596. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phones. Abro. Marca americano mundialmente conosciuta con suo prodotto non per limpieza di bo auto. Abro di diversi tipi di shampoo, prodotto non per mantenere bo motor limpi limpi. Abro di prodotto non per guida interior di bo auto. Abro. Abro, agente distribuidor Shefaco NV, con suo numero di telefono 462-4601. Abro. Como é o programa? Espero que esteja interessante, Paulo. Agora, outros semanas também, com mais informação, então, acorda também com chama-nos, of SMS nos a 666-5400. Se você quer para nós, papi, ouvir um item, Paulo, então, vou por mail nos também na info@garros.tv. E não vou mandar boa informação, então, e nós estamos aqui dia, com nós também, que de outro, para dar mais informação tocante e pergunta e remarque que está com o botinho tocante bo auto. Que men, se tu disser agora, você trove outra semana, no mesmo horário aqui na bo canal Telegração. We are the cosmic, we are the cosmic, we are the big man, bojo, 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 bojo.